Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam todos bem. Pessoal, nesse vídeo eu vim mostrar para vocês como que eu congelo nhoque. Tá, eu acabei não filmando para vocês como eu preparei esse nhoque, que na correria, pessoal, acabou não dando tempo de eu filmar. Esse nhoque aqui eu não fiz daquele modo tradicional, que o pessoal faz ele na normal, né, numa bacia e depois cozinha o nhoque. Esse nhoque foi uma receitinha que eu vi e fiz, né, uma receitinha diferente, que ele já faz na panela e ele sai assim cozido. Eu fiz o seguinte, eu coloquei, vou tentar explicar aqui rapidinho pra vocês, mas na próxima oportunidade que eu tiver, eu faço passo a passo pra vocês verem. Aqui esse vídeo é mais pra mostrar como eu vou congelar. Aí numa panela, você coloca 4 batatas amassadas, você cozinha as batatas, coloca um pouquinho de sal na água, deixa elas bem cozidas e amassa bem amassadinha. Se tiver aquele amassador de batata, melhor, que ela sai bem trituradinha. Aí numa panela, vocês colocam 500 ml de leite, tá? Coloca uma colher de manteiga bem cheia, uma colher de manteiga. E eu coloquei meio cubinho de caldo de frango, mas pode botar de legumes, pode botar outra marca se vocês quiserem, só para dar um pequeno gostinho ali. Se quiserem também colocar, se não quiserem não precisa. Coloca uma pitadinha de sal ali no leite também e coloca para ferver. Quando começou a ferver o leite, a manteiga e o caldo que nós coloquei, começar a pegar fervura, vocês colocam a farinha de trigo, começa a mexer e depois coloca a batata. E vai mexendo até ficar uma massa homogênea. E ela vai cozinhando aquela massa. Bota o fogo mais baixo e vai cozinhando. Quando ela ficar homogênea, vocês tiram, colocam assim numa bancada com muito pouquinho farinha de trigo, só para não colar. Deixa esfriar um pouco, sove ela um pouquinho, né? Deixa esfriar, depois vocês fazem as tirinhas e cozinham. Gente, ficou super saboroso. E a gente não precisa passar ele na água, né? É um modo mais fácil e ficou gostoso. Eu fiz, rendeu pra caramba, almoçamos e sobrou ainda, ó, gente. Não repara que eu não sei cortar direito. Ficou uns maiores, uns menores. Mas vocês cortem do tamanho que vocês acharem melhor. Aí sobrou esse aqui, eu quero congelar. Aqui que eu fiz? Eu coloquei eles todos separadinhos nesse tabuleiro. E ainda ficou um pouquinho aqui nesse outro aqui de fazer pizza. Botei aqui mesmo. Vou congelar ele, vou botar eles no congelador assim separadinho. Durante umas 3 horas é o suficiente. E quando eles ficarem durinhos, a gente vai passar para saquinhos. E vai deixar ele congelado até o dia que você quiser fazer. Vale por 3 meses na geladeira, ele congelado, tá? Aí pra fazer, depois que estiver congelado, você quiser fazer, você tira, faz um molho da preferência de vocês, de calabresa, carne moída, ou ele só o molho mesmo, e bota o nhoque congelado mesmo no refratário. Bota uma camada de molho, o nhoque congelado mesmo, e outra camada de molho, até cobrir assim, bota no forno e deixa esquentar e tá pronto pra consumir. Entendeu, pessoal? Assim, não repare que eu cortei assim a minha maneira, né? Muito rapidinho que eu cortei e ficou assim. Agora eu vou botar no freezer ou no congelador durante 3 horas. Depois eu vou pegar de volta e vim aqui mostrar pra vocês ele já pronto pra colocar no saquinho. Aqui, pessoal, depois passou as 3 horas... Agora eu soltei eles, tá? Soltei, agora eu vou colocar no saquinho. Juntei tudo aqui, tirei do tabuleiro com o que tava aqui. Já tá bem congeladinho aqui, bem durinho, solta facilmente. Tá, gente? Não repara o formato deles, que se vocês modelarem bem, eles vão ficar bem, né, modelados assim, com carinha assim perfeita de nhoque. Os meus uns ficaram, outros não. Tá? Vocês podem fazer menorzinhos, do tamanho que vocês quiserem. Agora eu vou estar pegando um saquinho para estar colocando eles, para colocar lá de volta no freezer. Aqui, pessoal, já coloquei no saquinho o nhoque, olha, tá? Aí, se vocês forem fazer uma quantidade maior para ir usando, né, durante uns meses aí, você coloca uma etiquetinha com a data que foi feito, vale por 3 meses, como eu falei. É, o ideal é assim, consumir com 2 meses, né? O pessoal fala que é 3 meses, mas o ideal é fazer uma quantidade de consumo a menos. Ou também se você quiser fazer para vender, né, gente? Sempre é bom colocar a etiqueta direitinho, com data da fabricação, da validade. Aqui eu não tô fazendo isso porque eu vou fazer provavelmente daqui a 1, 2 dias, vou fazer logo.
Isso aí, gente, minha dica de hoje, como congelar o nhoque. Na hora de fazer, repetindo, como eu falei lá no meio do vídeo, na hora de fazer, é só tirar ele assim, congelado mesmo, não precisa deixar descongelar. Tira ele assim, congelado mesmo, faz o molho da sua preferência, coloca no refratário uma camada de molho, o nhoque, e por cima outra camada do molho. Tenta deixar o molho não muito grosso, né, um pouquinho... Não ralo também, né, gente? Uma consistência boa, que cubra o nhoque, e colocar um pouco no forno, uns 15 minutos, por aí, gente. Até ele esquentar junto com esse molho e tá pronto pra consumir. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Essa foi a minha dica de hoje, tá? Se vocês gostaram, gente, se inscreva, curta e compartilha, pra que mais pessoas possam estar aí aprendendo essa dica, tá bom? Fiquem com Deus, até o próximo vídeo.